Olá, Hora da Boia desta sexta-feira está no ar. Vamos para o nosso resumo de notícias. Ontem aconteceu o terceiro encontro das diretoras sindicais. Realizada pelo Zoom, a atividade reuniu dirigentes sindicais dos metalúrgicos de Osasco, Guarulhos, São Paulo, Jundiaí e Baixada Santista. As diretoras Etelvina Guimarães, Ateca, e Joyce Sampaio representaram o sindicato num bate-papo de alto nível, que tratou de ações que visam fortalecer a presença das mulheres no local de trabalho e nos espaços de decisão. Assuntos como Março Mulher, desemprego, representatividade e política fizeram parte das discussões. Tem comemoração à vista. No dia 23 de fevereiro, vamos comemorar, celebrar mais um ano de luta do Espaço da Cidadania. A data foi escolhida pelo Espaço e seus parceiros pela inclusão em reunião realizada na quarta-feira, dia 26, pelo Zoom. Na ocasião, informações importantes sobre capacitismo foram compartilhadas. Em breve, a gente compartilha com você mais informações sobre o aniversário. O assunto agora é saúde. Que tal você ajudar a salvar a vida de alguém? Essa linda ação é mais fácil, mais simples do que você imagina. Basta doar sangue. Para isso, é só acessar o site do ProSangue e agendar a sua doação no posto mais perto de você, da sua casa, do seu trabalho e pronto. Neste momento, os tipos O positivo, O negativo, A negativo e B negativo estão em estado crítico, mas qualquer tipo é bem-vindo. O Hora da Boia termina por aqui e a gente encerra o programa de hoje com a imagem do companheiro Noel, ex-trabalhador da Lau Indústria, que morreu ontem, quinta-feira. Nossa solidariedade a todos os familiares e amigos de Noel. Fiquem bem e até mais.